Mas o cara aprende, ó, é bom, o cara aprende. O meu nome é Fiano Cobalarinho. Fiano Cobalarinho, me abedou. Você me abedou, né? Me abedou, é bom que você não esquece, né? Você tem que ter que tomar um jeito. Só que não esquece, né? Você tem que ter que tomar um jeito. Rimou a Flávia. Rimou a Flávia. Boa Flávia, né? Pra o B3, né?